Então, vamos começar pela pele. Eu vou passar uma base bem clarinha. Essa daqui, Árvore 6. E eu vou misturar uma base da Garnet branca. Então, eu ponho um pouquinho assim, ó. Pra dar uma misturada. E vou passar por todo o rosto. Esse pincel que eu tô usando, gente, é da Sigma, é o F80. Você encontra na loja Grace Makeup, tá? Aqui embaixo vai estar os links de todas as minhas parcerias e os cupons de desconto, tá? Pronto. Passada a base, essa base ela já é bem sequinha. Ainda mais que eu coloquei a base branca, ela é bem sequinha também, mas eu vou assentar um pouco com pancake branco. Ah, eu vou usar agora a paleta de 20 cores tons neutra. Eu vou pegar este marrom com este preto aqui. Vou passar em todo o meu olho e côncavo. Vou misturar um pouco dos dois. Vou fazer um esfumado aqui. Vou pegar mais do preto, passa na pálpebra móvel. Com a mesma cor, eu vou fazer contorno do meu nariz e o contorno aqui do meu rosto. Pego um pincel maior assim, passo nos dois. Aí, pra fazer um pouco de olheira, vou fazer com marrom aqui, ó. Uma marcadinha de leve só. Um delineador em caneta preta. Vou passar, delineando o meu olho. Bem grosso, tá? Bem grosso. Agora eu vou passar embaixo do olho. Aí na linha d'água, vou passar um lápis branco. Pegar uma máscara para cílios, vou passar no meu olho, só para tirar esse pó branco.
Vou fazer com lápis primeiro o bigode. Vou pegar um balme só para não ficar muito seca a minha boca. E para a sobrancelha, vou pegar o delineador, deixar ela bem pretinha. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do tutorial. Se você gostou, clique em gostei para mim, favorita o vídeo e se inscreva no meu canal. Um beijo com glitter. Tchau!